pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Mari, sejam muito bem-vindos ao meu canal. E hoje estou empolgadíssima para mostrar para vocês. Olha o tamanho dessa caixa que chegou da Época Cosméticos, com vários recebidos de Dia das Mães. Então vou mostrar para vocês o que veio e vou deixar links promocionais aí na descrição para vocês aproveitarem muito para comprar presentes pro Dia das Mães. Tem link com brinde, tem link com desconto, tem muitos descontos exclusivos pelo link. Então bora ver o que veio nessa caixinha. Caixinha não, né? É uma caixa enorme, super pesada. Vou tirar tudo, porque tem muita coisa. Gente, eu ainda não sei fingir costume quando chega essas coisas em qualquer recebido com essa caixa, assim, eu não sei, zero costume. Eu fico muito feliz mesmo. Pra mim é, tipo, eu não imaginava que isso um dia aconteceria, sabe? Eu acho que eu falo isso em vários vídeos de recebidos, então se você já ouviu, ignore. Mas eu lembro que quando eu comecei a gravar, a fazer posts no Instagram e tal, teve um dia que eu tava conversando com a minha cunhada e ela falou assim: nossa, imagina que legal se um dia você receber alguma coisa de alguma marca. E pra mim era um negócio impensável, sabe? Porque não era o intuito, nunca foi o objetivo. Mas toda vez que eu recebo, eu lembro dessa nossa conversa lá no começo. Tem muita coisa, então nem vou enrolar tanto agora no começo pra dar tempo sem ficar um vídeo muito longo. Então eu recebi esses produtos pra falar pra vocês do Baile das Mães, que vai ter um monte de promoção agora de Dia das Mães na Época Cosméticos. E o Baile das Mães já começou na Época Cosméticos. Ninguém manda nessas promos e a Rainha Pouca vai comandar todas as ofertas do mês de maio. E é claro que vamos ter os melhores presentes para sua mãe. Não perde tempo e já favorita essa seleção de produtos incríveis para suas seguidoras acompanharem tudinho. Então vou mostrar para vocês tudo que veio. Gente, acho que eu usei pouquíssimas coisas daqui, então assim, eu tô muito curiosa para testar tudo. Já comenta aí embaixo ao longo do vídeo quais produtos vocês querem que eu teste primeiro. Lembrando que lá no site da Época Cosméticos tem a minha lojinha, onde eu salvo os produtos que eu gosto, que eu uso, indico. O link da lojinha vai ficar aí na descrição para quem quiser ver quais são os meus favoritos. E lembrando que lá no Instagram eu compartilho diariamente as ofertas da Época Cosméticos, porque todo dia eles têm uma promoção diferente. Vamos começar com alguns produtos para cabelo. Eu recebi esses três produtos dessa marca aqui, Infusão 2.0. Começando então por esse aqui, que é um acidificante, controle de pH. Ele é indicado para cabelos fragilizados e porosos. Ele promete selar as cutículas, equilibrar o pH, revitalizar os fios. Ele é para ser usado pós-processos químicos e tem ativo 100% vegetal. Bem cheiroso. Um cheirinho suave, bem gostoso. Podem ver que meu primeiro instinto é ir cheirando os produtos. Nessa mesma linha, então, veio o shampoo. Esse shampoo revitalizante, que faz uma limpeza delicada para todos os tipos de cabelo, proporciona nutrição e brilho, maciez e vitalidade. É o mesmo aroma. Bem gostoso. Acho que eu nunca usei nada dessa marca. A Infusão 2.0 é o nome da linha, não é o nome da marca. O nome da marca é esse aqui. Não sei se fala Wide ou Weed Care, mas é esse nome aqui. E veio também a máscara revitalizante dessa mesma linha, que promete cabelos mais saudáveis, ação anti-frizz, aumenta a resistência, confere toque acetinado, tem ação antioxidante e combate o ressecamento. É tudo... Nossa, é muito gostoso. O perfume, acho que hoje mesmo eu vou usar, né? Porque não sou obrigada a nada. Ainda falando de produtos para cabelo, eu recebi essa máscara aqui da Haskell, que é a máscara de murumuru, nutrição intensa. Ela não tem parabenos nem corantes, é um produto vegano e ela promove nutrição intensa para cabelos muito secos. Vamos ver o perfume. Bem gostoso também. São bem diferentes os aromas. Muito gostoso também. Eu já usei máscara dessa marca, não foi essa, acho, mas eu gostei muito. E mais uma máscara, que é essa aqui da L'Oréal, que é a Absolute Repair Golden. É uma máscara de proteína e quinoa, uma máscara profissional para cabelos secos, é isso mesmo, produção? É uma máscara de reestruturação intensiva. Eu acho que eu já usei essa máscara também. Eu acho que ela mudou de embalagem, né? Toda a linha da L'Oréal mudou de embalagem. Já usei, lembro desse cheirinho. Nossa, é muito cheiroso.
Eu não sei se dá pra ver no vídeo, mas ela é... Nossa, parece que tem glitter, assim. É uma máscara com um brilho bem bonito. É, não sei qual que eu vou usar hoje, mas alguma eu vou usar com certeza, porque eu não sei lidar com esse monte de coisa nova. Vamos seguir ainda nos produtos pra cabelo. E eu recebi esse shampoo aqui, da Schwarzkopf, que é uma marca de cabelo que eu gosto demais, assim. Eu já uso há vários anos e é uma das minhas preferidas. E esse shampoo é dessa linha Bonacure, não sei como fala isso. Mas é um shampoo pra fazer uma nutrição intensiva. Então, ele é pra cabelos danificados, de normais a grossos. E ele ajuda a recuperar força, elasticidade e reparar o cabelo danificado. Nunca usei essa linha, mas os produtos da Schwarzkopf são muito bons. Bem gostoso, bem suave o perfume desse aqui. E veio também shampoo de Joico. Esse aqui é um shampoo hidratante para cabelos finos, uhul, aí sim. Meu cabelo é muito fino, então eu amo receber coisa para cabelo fino. É um shampoo hidratante para cabelos finos e médios e secos. Suave também, mas bem gostoso. Eu já usei um condicionador da Joico e eu gostei muito, muito, muito. Nunca usei shampoo, então também vou testar e depois eu conto pra vocês. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa de cabelo. Tem também essa cápsula aqui da linha Cicatriz Ceramida, da Elseve, reparação total. Então, eu não sei se vem uma cápsula só, não vou abrir agora. Eu acho que é uma só, rende até 3 usos. Ele promete reparar com uma hora de máscara de salão. Então você pode usar 1 ou 2 vezes por semana, depois do shampoo, deixa de 1 minuto e enxágua bem. Ainda de cabelo, recebi essa máscara em barra aqui, da Lola. A Lola também é uma marca que eu gosto bastante. Eu já usei o shampoo e o condicionador em barra da Lola e eu achei que eles são muito bons. Cheiroso também, mas é um cheiro muito suave. E eu gostei, mas eu nunca usei máscara. Esse aqui é pra deixar os cabelos mais maleáveis e nutridos, alinhar as cutículas e controlar o frizz. É uma proposta bem legal, né? Os produtos para cabelo em barra. E eu tinha um certo pé atrás, achava que não ia ser muito eficiente, mas depois que eu testei esses da Lola, eu gostei muito. Então depois eu conto para vocês da máscara. Veio também essa dose concentrada aqui também da Haskell, que é essa linha Cavalo Forte. Tem biotina, pantenol e queratina, é um tratamento de 1 minuto também, que proporciona força, brilho e crescimento. Pode ser usado por todos os tipos de cabelo. Também não tem parabenos, não tem corantes e é um produto vegano. É um sachê, mas pro meu cabelo, que é pouquinho, pelo menos vai dar pra usar muito mais do que uma vez, porque vem bastante produto. Umas 3 vezes, talvez, pra quem tem cabelo longo. E pra alguém que tem cabelo curto, acho que talvez até umas 6 vezes. Pro meu cabelo vai dar umas 6 vezes, porque eu tenho bem pouquinho. Vem muito produto mesmo, é um sachêzinho grande. Veio também essa escova aqui, que é dessa marca Wet Brush. Vamos ver. Nos Estados Unidos, sou a escova mais vendida, porque todo mundo ama minhas tecnologias exclusivas. Não machuco seu cabelo, facilito muito o desembaraçar e até acelero o tempo de secagem dos fios. Nesse Dia das Mães, sou seu presente especial da Wet Brush. Na Época Cosméticos, estou com descontos incríveis. Te convido a compartilhar sua experiência comigo. Então, essa escova aqui que eu recebi, as cerdas são realmente muito macias e bem fininhas, não sei se dá pra ver tão bem no vídeo, ó. São cerdas bem fininhas. Gostei, eu adoro esse tipo de escova de cabelo, porque meu cabelo é muito fino, embaraça muito fácil e quebra muito fácil se eu desembaraçar de qualquer jeito. Então, eu gosto de escovas que prometem não quebrar muitos fios. Eu sinto diferença quando eu uso qualquer escova e uma mais adequada. Então, eu nunca usei nada dessa marca. Vamos ver, depois eu conto pra vocês. Bye Bye Frizz, da Cadivel, que é um leave-in. É um leave-in pra remover o frizz. Ele também ajuda a condicionar e tem proteção térmica. É um creminho, bem cheiroso. Bem cheiroso mesmo. Eu gosto muito dos produtos da Cadivel. Esse aqui eu nunca usei, vamos ver. Agora vamos falar de produtos para pele. Ai não, antes vamos começar por uma coisa que vocês sabem que eu amo, que é perfume. E olha o que eles me mandaram. Esse perfumão aqui, o La Vie Belle da Lancôme, de 50ml. Eu amo o La Vie Belle e o meu já deve estar mais ou menos pela metade, então já vou guardar com muito amor e carinho essa reposição.
É um dos meus preferidos, eu acho a fixação dele muito boa. Sempre tem desconto no Labiabelle na Época Cosméticos pelo meu link, então eu vou deixar aí embaixo. Mas tanto o tradicional quanto as outras versões dele sempre compensa comprar na Época. Lembrando, gente, que a Época Cosméticos é super de confiança e só trabalha com produtos originais. Acho que assim, tipo, 80% dos meus perfumes são todos de lá e são todos originais. Então fiquei muito feliz, eu amo ganhar perfume, acho que é um dos meus presentes preferidos. Veio também esse escalda-pés da Granado, vamos ver o que ele faz. Especialmente formulado com uma combinação de ingredientes altamente eficientes que proporcionam limpeza e relaxamento para a pele dos seus pés, deixando-os com uma agradável sensação de leveza. Olha, gente, nunca usei isso aqui, de nenhuma marca. Vem 1, 2, 3, 5 sachês. Ó, é um pozinho, tipo um negocinho de chá. Nossa, eu já tô louca querendo usar tudo. Os meus pés são bem ressecados, então vamos ver se isso aqui dá uma hidratada, se dá essa sensação de leveza e relaxamento. Eu adoro essas coisas pra pé. Vamos ver se eu falo da maquiagem ou falo... Vamos começar pela maquiagem. Recebi também essa paleta aqui da Payot, que é da linha Payot por Alê de Souza. E é um produto multifuncional. Pode ser blush, sombra e iluminador. Olha que linda essa paleta. Dá pra usar como sombra, blush e iluminador. E eu acho que esse aqui dá até pra usar como um leve bronzeador. Vamos ver se é pigmentado. Ó, parece ser pigmentado. Vamos passar um em cada dedo. Às vezes é bem bonito mesmo. Passar esse iluminador aqui. Nossa, é lindo esse iluminador. Mas esse aqui mais escuro, eu acho que é ótimo pra usar pra fazer uma maquiagem meio bronzeada. São pigmentados, ó. Passei no rosto e ainda tá aqui no dedo. E vamos para o próximo produto. Ai, eu tava muito ansiosa pra contar pra vocês que agora a Época Cosméticos vende produtos da Catrice. Eu já conhecia os produtos da Catrice de viagens que eu fiz e lá fora os produtos da Catrice são bem acessíveis, assim. Eu lembro que a última vez que a gente foi viajar pra Alemanha, acho, eu trouxe vários produtos da Catrice e lá era bem baratinho mesmo, vendia em farmácia. E são produtos baratos e bons. E agora eles têm na Época Cosméticos os produtos da Catrice. E eles não vieram assim com um preço super caro. Assim, não é a maquiagem mais baratex do mundo, mas é uma maquiagem acessível que tem uma boa qualidade. E eles me mandaram essa máscara aqui da Catrice, que é uma máscara de volume à prova d'água. Eu estava querendo muito uma máscara à prova d'água, mas muito mesmo, que os meus cílios são mais longos, então fica batendo aqui e carimbando. Então vamos ver se com a máscara à prova d'água isso melhora. E eu gosto desse aplicador mais fininho também, ó. Acho que fica mais volumoso mesmo. E sem aqueles gruminhos e não fica borrando na hora de passar. Então eu nunca usei a máscara da Catrice, mas eu já usei a base Serum, que é muito maravilhosa pra quem gosta de uma maquiagem natural. Fica a dica. Já usei o primer, que é um roxinho. Tudo isso que eu tô falando tem na Época e é muito bom também. Já usei corretivo. E acho que de todos, assim, que eu usei da marca, eu gostei muito da base líquida, tanto que eu usei até o final. E recomendo. Recebi também esse gloss aqui da linha Francine Elk, que também nunca usei nada dessa linha, mas é um gloss, ele é transparente, mas ele tem um fundo levezinho bege, assim, e tem brilhos dourados. Já ouvi falar bastante também das maquiagens da Francine, mas eu nunca usei. Então vou testar e aí conto pra vocês nos próximos vídeos. E ainda falando de maquiagem, recebi esse delineador aqui da Boca Rosa, que era um produto que eu queria bastante testar, porque eu já usei os outros produtos da Boca Rosa, já testei a base, já testei o pó, o corretivo, paleta de blush, iluminador, acho que só faltava esse aqui mesmo, e a máscara de cílios. E não sei como que é a caneta delineadora, mas os produtos para pele mesmo são muito bons. Recebi também essa case aqui para guardar a esponjinha da Mariana Saad. Meu, eu queria tanto esse negócio aqui, eu já coloquei várias vezes no meu carrinho. Aí eu falo, ah, não, depois eu compro. E nunca compro. E dessa vez eles mandaram de presente. E eu acho muito legal para pôr na bolsa, para levar em viagem, sabe? Para não ficar a esponjinha sujando tudo, ou para não ficar tudo sujando a esponjinha. Então, uma casezinha no formato da esponja. E ela é maior, então dá pra guardar a esponjinha mesmo quando ela tá grande e úmida e quando ela tá no tamanho normal. Então depois eu vou abrir e guardar
Nossa, eu queria muito. Vamos ver se é bom mesmo depois, se não abre fácil, se mantém ela intacta. Mas toda vez que eu vou levar na bolsa ou viajar, eu penso, ai, preciso comprar aquela coisinha da Mariana, sabe? Próximo produto que veio foi esse creme aqui, que é um creme desodorante para alívio das pernas e pés. Ele é ideal para usar após a prática de esportes. E agora, como eu sou uma pessoa muito fitness, atleta, treinando quase todos os dias, quem me viu, quem me vê, vou testar hoje mesmo quando eu voltar do beach tennis. Ele ajuda a hidratar e regenerar a pele e ele proporciona uma refrescância suave. Vou até abrir aqui para ver que cheiro que tem nisso. Mas eu achei muito legal. Não sei se funciona, mas eu sempre chego do beach tennis com aquela sensação de perna cansada. Ele não tem. Eu imaginava quando falou refrescante, eu imaginava que tivesse um cheirinho meio de menta, assim. Mas não, é um cheirinho doce. Gostoso. Vamos ver. Vou testar hoje à noite. E agora, umas coisinhas de skincare muito maravilhosas. Gente, eu quero testar tudo, ó. Eles mandaram esse sérum concentrado aqui da linha Hydro Boost da Neutrogena. Eu já usei o gel mesmo da linha Hydro Boost, que inclusive é o hidratante que o Bruno mais gosta e que a pele dele é oleosa e ele acha que não pesa, não deixa a pele oleosa e é muito bom mesmo esse hidratante. E agora eles me mandaram o sérum concentrado, que promete uma super hidratação, deixar a pele mais lisa, mais firme, mais elástica. E então vamos ver como que fica isso na pele e depois eu conto pra vocês. Vamos ver a embalagem. Bonita a embalagem. Estou curiosa, porque o gel já é muito bom e eu costumo gostar mais de produtos na versão sérum. Mandaram também esse produto aqui de La Roche, que é o Salicile C10 Sérum Concentrado Antirrugas. Ele promete melhorar rugas, textura e tonalidade regular e poros dilatados. Ele pode ser usado por peles sensíveis, tem vitamina C pura, ácido salicílico e água termal de La Roche. Vamos ver a embalagem. Eu já tinha visto algumas pessoas testando esse sérum, mas nunca tinha usado. Eu gosto dos produtos da La Roche, então vamos ver. Eu vou testar. E mãe, se você estiver vendo esse vídeo, eu vou levar algumas coisas para você testar aí também. Esse aqui é um dos que é a cara da minha mãe. E ainda falando de skincare, eu recebi esse produto aqui de Avène, que é o Aoxytive Noite. É um peeling. Ele tem retinaldeído, vitamina E e peptídeos. Pode ser usado por todos os tipos de pele, inclusive as mais sensíveis. E ele ajuda a melhorar rugas, textura e tom irregular. Curiosa. Acho que eu já contei pra vocês aqui, mas os primeiros produtos de skincare que eu comecei a usar quando eu comecei a cuidar da pele foram produtos da Avène. É uma marca que eu acho bem boa. Nunca usei nenhum tipo de peeling da Avène, mas os outros produtos que eu já usei da marca eu gostei. Então, vamos testar aí, depois volto com uma resenha. Então, melhorar rugas, linhas finas, perda de luminosidade, textura e tom irregular, pele exposta às agressões externas como poluição, radiação UV e estresse. E o último produto, então, é esse aqui da Estederm, que é um produto para a região dos olhos. Ele ajuda a deixar essa região mais firme, ajuda com rugas. E ele tem esse aplicador, ó, para você massagear. Então, vamos ver aqui. Ele tem uma tecnologia avançada na correção de rugas e firmeza para uma pele mais tonificada, lisa e revitalizada. Cuidado suavizante do contorno dos olhos. Bem legal. Eu também nunca usei esse, mas os produtos da Estederm são muito bons. Vou abrir aqui pra gente ver o aplicador. Ele tem esse aplicador para você massagear enquanto aplica o produto. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo de hoje. Foi longo, mas eu espero que vocês tenham gostado de ver. Comenta aí embaixo qual produto vocês querem ver resenhar por aqui, se você já usou algum desses, se você gosta, se você não gosta. Lembrando que eu vou deixar o link da Época Cosméticos aí na descrição. Então aproveitem para usar o link e aproveitar dos descontos que estão vinculados ao link. E me conta aí nos comentários também se você já escolheu o presente de Dia das Mães da sua mãe, quero muito saber. Se você ainda não me acompanha nas outras redes sociais, corre lá para me seguir, que eu dou muitas dicas legais por lá também. Tem vídeos de moda, conteúdo de beleza, tem muita coisa, então me segue lá também. E se você me acompanhou até aqui e gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like. Isso me ajuda muito na divulgação do canal, então conto com você e te espero no próximo vídeo.